pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Fábio Parini, de Rondonópolis, Mato Grosso. E você está no canal Escape no Cerrado. Antes de falar num assunto específico desse vídeo, eu queria pedir a colaboração de vocês. Eu não peço muito, mas eu gostaria de pedir, dentro do possível, para vocês deixarem sempre um comentário nos vídeos, o que estão achando, dúvidas, críticas, sugestões. Deixar seu like, seu comentário. Se você acha que esse conteúdo pode ser interessante ou de valia para alguém, compartilha esse vídeo também. Manda no grupo do WhatsApp, no seu grupo do Facebook, que você acha que possa servir para alguém. Tá joia? Porque o canal está crescendo e isso ajuda muito na divulgação do canal e dos conteúdos que aqui eu coloco, né? Então é isso aí, pessoal. Hoje eu vou fazer o primeiro abastecimento da moto. Rodei 415 km aproximadamente. Vou fazer o primeiro abastecimento da moto. Ela entrou na reserva, mas eu acredito ainda que vai ter uns 2, 3 litros de gasolina ainda, porque o painel nunca é 100%, né? E eu vou querer fazer a média de consumo comparando o que o computador de bordo fala, o que ele marca, né? A média que no computador de bordo aponta, e a média marcando na bomba, quilometragem dividido pelo número de litros que entra no tanque, para ver a média de quantos quilômetros com litro ela está fazendo nesse primeiro abastecimento, no período de amaciamento ainda. Nós sabemos que é normal sempre o painel ter uma defasagem de até 10%, 11%, isso é normal. Então eu tenho consciência que o painel vai estar marcando um consumo um pouco, ligeiramente melhor, mas dentro de uma certa tolerância, que é até 10%, que é a defasagem dos painéis, tanto de carro quanto de motos. Aí nós vamos tirar essa dúvida, fazer esse comparativo do que marca no computador de bordo e o que realmente a média realmente faz marcando para a bomba de combustível. Então eu estou indo ali para o posto, vou fazer esse abastecimento e já falo para vocês as diferenças de computador de bordo e a real na bomba. Mas claro que eu tenho certeza que vai estar beirando os 40 km com litros, que essa moto é muito, muito econômica. Estamos passando aqui pelo Horto Florestal de Rondonópolis, reabriram recentemente. Tem trilhas aí dentro da mata para você fazer. Tem em volta do horto também, tem a calçada para caminhada, um lugarzinho gostoso. Qualquer dia eu vou entrar aí para mostrar para vocês. Mas o assunto não é o horto hoje, hoje é média de consumo do primeiro abastecimento. Vamos pro posto. E se você ainda não conhece as nossas redes sociais, te convido a curtir a página no Facebook, a seguir no Instagram, que eu sempre estou postando fotos, novidades, alguma coisa assim relacionada ao motociclismo, a viagens, passeios. Tá bom, pessoal? Estamos chegando aqui no posto, posto Ipiranga, onde normalmente eu sempre abasteço. Quando eu estou aqui em Rondonópolis, sempre abasteço no mesmo posto. Vamos lá. Rodamos um total de 419 km. E está fazendo a média no computador de 40,7 km com litro. Olá, bom dia. Quanto? Gasolina completa. Tava tomando um cafezinho da manhã ou não? Ah, o escritório ali no fundo, ali? Ah.
Vamos ver quanto tá gastando. Vamos ver o consumo dela, quanto tá fazendo. Não, tá bom, tá na telinha, tá bom. Passar o cartão. Olá pessoal, então coube 11,18 litros, total de R$ 50,63. Já abasteci já. Obrigado, viu? É, então voltando lá. R$ 50,63, 11,18 litros. Rodei 419 km com esse tanque. 419 dividido por 11,18 fez a média na bomba de 37,4. 37,4 km por litro. 37,4 km com litro. Aqui no painel ele. Aqui no painel tá marcando que fez 42,3. Ops, não é aqui não, calma aí. Fez 40,7. Aqui no painel tá falando que fez 40,7. E na bomba deu 37. É dentro daquela margem esperada. Então é isso aí. Na bomba 37,4 km com litro e no computador 40,7. É, ainda tinha 2,5 litros de combustível ainda. O tanque é 13,5 litros, coube 11,1. É isso aí. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Essa foi a média de consumo do primeiro abastecimento da XRE 190 2020 com gasolina comum. Então, um grande abraço a todos. Fui!